Olha o homem das criação aí, mãe, ó. Olha o homem das criação aí, ó. Aí, Gel, como é que ficou? Olha lá. Ficou bom, não ficou? Tem até a portinha. Olha a portinha lá pra você ver. E o povo comer. Agora ficou bacana. Ficou bacaninha, não ficou? Entra lá dentro pra você ver o espaço. Será que dá pra criar umas duas? Quantas que cabe aí, Gel? Oxi. A portinha, abre a portinha pra você ver. Vamos, tem até a porta, fi. É, vou puxar. Tá, não, é assim mesmo, aquela trava. Vamos puxar pra fora? Aê! Aqui tem o código de segurança aí. Ficou bacaninha, não ficou, Gel? Você tem lá ainda, Gel? Você tem ainda? Só o galo? As galinhas? Foi, eu falou que entrar. Roubou as galinhas? Tá certo, Gel. Alô, Gel. Ô, Gel, tira uma dúvida aqui, nós tá com uma curiosidade, por favor. Você conhece isso aqui? Vamos ver se você descobre. É um mistério. Que é isso? Você pede o quê? Vai arrancar uma folhazinha pra você cheirar, se quiser. Infalível. É o quê? Infalível, né? É o quê? Aquele trem bom, moço. Vê aí, a macega. Será que não é, não? Vê se você descobre. Mãe acha que é um trem, Bila acha que é outro. Vamos ver o que que você acha. Hã? Mãe tá achando que é embu. Eu tô achando que é embu. Ué, eu pensei que é infalível. Salivo? Infalível. Infalível? Que é bom, né? É um remédio. Ah, é bom pra quê? Dor na coluna, esses trem? Inchaço. Inchaço? De inflamatório. Ah, é? Ué, tá parecendo. Ou eu também não consegui. Mistério, não tá, Gel? Deixa crescer. Se for uma árvore aí que é bom pra... Florzinha da é mesmo? Pequena assim? Se for, as coisas não falam. Bora descobrir, vamos descobrir. É um mistério, é um mistério. Infalível. Thank you.
Pessoal, olha aí como que ficou o galinheiro. Falei que ia fazer e fiz. Tem tela até em cima, viu? Olha lá. Tela em cima. Ali dá pra galinha fazer ninzinha. Ali embaixo é colocar uns caixotes, depois tudo fechadinho. Tem a cobertura, tem a portinha. Colocamos aqui uma base. Tem aquelas madeirinhas, depois eu vou tirar. A mãe já deu uma limpada aqui. Nós deu um grau ali. Yeah! Olha onde que tava aquele entulho. Tiramos tudo. Tudo, tudo, tudo. Aquele pau morto que tava aqui, eu cortei também. Né? Aí como é que ficou bom. Deu outra vista, não deu? Agora vou mostrar pra vocês ali fora como que ficou a situação da caçamba. Vou mostrar pra vocês ali. Mãe tá aqui. Vamos mostrar ali pra vocês verem como ficou. E já clica nesse like aí, gente. Colabora aí. A luta foi grande. A luta foi grande, não foi, mãe? Olha. Tomara que o cara da caçamba não xingue, porque... Olha o tamanho dessa pedra. Isso tudo aí tava no quintal de mamãe. Agora... Então é isso aí, agora vai caçar ali, tomar um jeito, tomar um banho. Tem nada, dá só uma varrida ali, não? Não, agora... Nem varrer. Amanhã eu vou voar bastante, já que amanhã tem água, hoje não tem. E hoje também, daqui a pouco, já vem chuva. Pois, se Deus quiser. Amém! Amém! Mas daqui a pouco vai vir uma chuvinha, é bom que assenta bastante lá a poeira, né, que ficou ali. Ô, moço, você tá doido? 2 dias fazer o trabalho, mas concluímos. Depois vai cortar o mato, tem bastante mato. Quer dizer, eu acho que é essa cebolinha que chama, que é o capinzinho ali, nasce bastante. É só cortar, depois nasce. Aí. Amém, nós todos? Aí agora. Pronto. Trabalho realizado. Então, gente, é isso. Mete um like, fiquem todos com Deus. Um forte abraço. Depois vou estar mostrando pra vocês o caso da galinha, né? Quando trazer pra cá. Não sei que dia que é trazer. E os cachorros lá em casa também, em breve vou estar mostrando. É que esses dias eu tive que agarrar aqui, mexendo, pra poder deixar no naipe. Mas é isso daí. Fiquem todos com Deus. Mete um like. Gostar do vídeo? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.